pessoa se entra se arrumando, meu Deus do céu. Ser humano, é a segunda vez que o ser humano faz isso consigo mesma. É a segunda vez que eu faço isso comigo mesma. Bom dia, gente! 10h49. Ei, tá começando mais cedo hoje, hein? Era 10h50, por isso que eu não tava aqui ainda. Bom dia, o programa da comunidade está começando, mais uma edição desse programa que está com você todos os dias, levando informação de comunidade, levando muita diversão, porque você sabe, levando informação de comunidade, levando muita diversão, porque você sabe que a gente aqui se diverte também, se diverte junto contigo que está aí do outro lado, se diverte com você que liga para a gente pelo 3307-3951 e 3307-3952. Se diverte com as fotos que vêm, que chegam pelo WhatsApp 99153-7959. A gente está aqui já esperando pela sua participação, esperando pela sua denúncia. Tudo que você quiser fazer aí, denunciar os problemas que tem na sua rua, tudo isso a gente está aqui aguardando pela sua ligação. Você que está aí na Zona Norte, na Zona Sul, na Zona Centro-Sul, na Zona Leste, você que está querendo beijinhos, pode pedir também seus beijinhos pelo nosso WhatsApp 99153-7959, que a gente está aqui esperando por você. No final das contas deu tudo certo, olha, tá vendo? Peraí que eu tava aqui guardando um beijo, que eu preciso mandar um beijo, porque hoje o pessoal tomou café, eu tomei café lá na panificadora Brimarte. Agora eu tô. Por que não era? É porque tu tava botando o rádio na sintonia errada, esqueceu que eu tô com outro ponto hoje. Gesiel vira pra mim e diz assim, tá me ouvindo? Tô. Chiou, hein? Olha o meu ponto hoje. Olha só esse ponto. Uma ameaça foi detectada. Tá vendo aqui, ó? Ponto show. É esse o ponto hoje, tá, Gisele? Presta atenção, tá? Fala comigo, vê se eu te escuto. Ah, foi o Josemar. A culpa sempre é do coitado do Josemar, né? Tô te ouvindo. Olha só, gente, eu quero mandar um beijo bem especial pra Nana Panificadora Brimarte. Pra Sirlene, que fez o meu pão com tucumã e queijo coalho de hoje de manhã. Hoje eu comi pão. O pessoal sabe que eu não como muito pão, mas hoje eu comi. Eu tava com vontade de comer um pão com tucumã e queijo coalho. Um beijo pro Zac e um beijo também pra Daiane. Eu vou guardar, porque eu vou ter que pegar de novo e mandar outro beijo. Eu tenho que mandar um beijo peixinho pra vocês, pode. Você sabe quando a explosão é comedida, é porque é o Rui que tá atrás da câmera, né? Eu tenho que mandar um outro beijo também. Gisele, pergunta do Ricardo se ele mandou a foto do filho dele. Se não, eu mando foto, mando beijo depois. Vou mandar o beijo depois, viu, Ricardo? Tu tá me vendo aí no Master, que eu sei que tu tá me olhando aí no Master. Eu vou mandar o beijo do teu filho só depois, porque tu não mandou a foto dele ainda. O Ricardo Samuel tá fazendo aniversário, só vai ganhar o beijo peixinho. Coração explode quando o pai dele mandar a foto, que é o Ricardo do nosso Master. Tem vídeo do pessoal que manda recado pra gente pelo nosso WhatsApp 99153-7959. Presta atenção nesse vídeo que a gente leva susto, viu, minha gente? Tem barulho de tiro no fundo, mas não é um barulho, não é tiro aleatório, não. É um tiro direito, né, produção? O que foi aquilo ali, produção? Campeonato Brasileiro de Tiro Prático aqui em Manaus, teve gente que mandou beijo, peixinho, coração e... explode, não atira. Não é beijo, peixinho, coração, atira. É beijo, peixinho, coração, explode. Solta o vídeo pra mim. Valeu. Eu sou o Reginaldo e tô com a seleção brasileira no programa Agora. Oi, pessoal do programa Agora. Beijo, Márcia. Beijo, Walter. Beijo pra minha filha que vai aniversário dia 5 de setembro, Manuela. Oi, sou eu, Regina. Oi, me chamo Caio. Beijo, Márcia Lamar. Aqui o pessoal do Forró. Beijo, Márcia. Walter, beijo. Estamos aqui da comunidade do Pau Rosa. Beijo pra minha sogra. Olha aí o que que é. Uma pessoa que se dá bem com a sogra. Olha, eu quero dizer uma coisa pra você que tá aí do outro lado. Não é a sogra que é ruim. É a nora que às vezes não presta. Opa! Concorda? Às vezes, quem não presta é a nora. Ou o noro. Mentira, genro. Ou o genro. Mas a sogra não é ruim. A mamãe, mas a mamãe foi muito dura com o Robson. Tem algumas exceções, tá, minha gente? Às vezes a gente tem algumas exceções. Que a mamãe, olha, deu dor de cabeça pro Robson Teixeira, que a mamãe não queria que eu casasse de jeito nenhum, queria ficar só eu e ela a vida inteira. E aí, depois que ela embarcasse, como é que ia ficar sozinha, né, Conceição? Ainda bem que o Robson insistiu e deu tudo certo no final. O que vem pela frente, diretor? A gente vai dar para agora premiado? Então, põe o bolo, que eu quero ver o bolo de limão, Hulk, lá do bolo da vovó Tereza. Eu queria tanto abrir esse bolo. Na quinta-feira vai vir um bolo aqui que eu vou abrir.
Eu não quero nem saber, eu quero ver o bolo dentro, como é que é. Nós temos hoje um bolo de limão, que é o meu predileto, minha gente. Eu sempre digo o seguinte, se é pra mandar bolo, mandem um bolo de limão. Tá aqui o bolo de limão da vovó Tereza, do seu Salu e da dona Verô. Salustiano e Verônica, e nós temos hoje um bolo mais que gostoso, super especial. E a Verônica é a filha do Salu. Ai, que delícia! Ah, Vero, um grande beijo, viu, Vero? Que aqui a gente, todo mundo é íntimo, tá? Aqui todo mundo é íntimo, a gente só chama de apelidinho carinhoso. Salu, Verô, Ivan, Jô, todo mundo assim, Má, né? Que sou eu. 3307-3951 e 3307-3952 são os nossos telefones para contato. Para você que está aí do outro lado, ficar muito bem informado e também participar do nosso Agora Premiado. Lembrando sempre que o Agora Premiado não é válido para o WhatsApp, ok? Para você poder participar do Agora Premiado, você tem que mandar, você tem que ligar para os telefones, vai falar com a Guinde, que já está aqui, depois de ter arrancado os dois dentes. Cadê, Guinde? Deixa eu ver a panela. Tá chateada ela, não gostou não. Vamos ver quem foi a ganhadora de ontem da Peixaria do Almirante, que eu tava aqui, recebi. Muito divertido e deve estar hoje lá. Olha aí a Marlice Benal. Como é? Marlice o quê, rapaz? Marlice Benal veio buscar lá do Santo Antônio, lá perto do Almirante do Peixe. Já conheci o Almirante do Peixe, meu ponto tá chiando. Toma aqui, Guinde, meu ponto. Já conheci o Almirante do Peixe e você que tá aí do outro lado, ela disse que vai com a família toda. Veio pegar o vale, dois almoços, pra poder... Fica aqui comigo, Guinde. Não? Tá com o cabelo tão bonito? Não, né? Tá nem dando confiança, Guinde, hoje. E aí ela vai hoje lá almoçar no Almirante do Peixe. Um beijo, Sidney. Um grande beijo pra você. E eu tô louca esperando por aquele... Por aquela caldeirada de tambaqui no Tucupi. Vem cá, Guinde, vem. Cansei mais que só mostra o cabelo, então. Vira de costa. Olha esse cabelo. Olha só assim a lateral. Olha que menina linda. Não, vai-te embora, vai. Olha, Gisele fez propósito, né? Mandou aquele ponto que eu tenho que esgarçar toda a minha orelha. Tô te ouvindo. Tô te ouvindo bem, alto e claro. Ouvindo. Tô te ouvindo! Paz e amor para Ivan Nascimento. Vamos lá, minha gente. Olha só, vamos trazer os destaques do programa de hoje. Você que está acompanhando aí o programa da comunidade, a gente vai trazer o que a gente preparou hoje para você. Infelizmente, o programa hoje está cheio de polícia. E eu digo infelizmente porque a gente não gosta de dar notícia de polícia, não. Mas tem prestação de contas também, né? A gente também vai trazer para você que está do outro lado resultado de investigações da Delegacia Especializada em Roubos, Furtos e Defraudações. Que houve um latrocínio, a gente vai trazer para você. E ainda bem que a delegacia, muito bem preparada, como sempre, a equipe do Dr. Adriano Félix, junto com todos os investigadores, delegada adjunto, todo mundo trabalhando incessantemente. E a gente vai trazer para você os destaques do programa de hoje. Dois homens são baleados em uma tentativa de assalto no Nova Cidade, zona norte de Manaus. Eles foram assaltar um homem dentro de um carro e o homem estava armado. Eram três pessoas, dois acabaram baleados e um conseguiu fugir. Foram levados para atendimento e depois serão presos em flagrante. O homem do carro fugiu, foi embora junto com o carro e ainda não foi identificado. A gente também vai trazer para você, é preso o último envolvido no latrocínio do advogado Gilson Guimarães Lage, que aconteceu em julho deste ano. O homem tinha 80 anos, morava sozinho. E esse aqui, não, já foram presos dois. Só faltava esse, Ivan. Esse... Ah, sim. Olha, você que está acompanhando as imagens do programa da comunidade, o Carlos Alberto, que era o último que estava faltando, que era um dos envolvidos ali na morte, no assassinato do advogado. Esse foi o primeiro, realmente. Esse aí já foi preso, já está recolhido. Teve mais um envolvido e faltava um ainda que foi preso, sabe onde? Em Belém. É, pensa que vai fugir? Não vai. Um outro foi preso em Itaituba, que é lá a cidade do nosso querido Ivan Nascimento, que era o cunhado, que é o cunhado da diarista. E ainda tem mais um, que era o sogro, que era o procurado, era o padrasto, né, da diarista, que era procurado, foi preso ontem. Já deve ter chegado à cidade uma hora dessa. Agora um crime bárbaro. Um homem de 80 anos, uma covardia. Essa é a palavra. E aí a gente vê aí
Eu penso, lembro logo do meu papito que tá lá em casa, que também vai fazer 80 anos, se Deus quiser, mas vai passar dos 120, viu, pai? Vai passar dos 120. Fico muito arrasada com isso. Um homem desse forte, em vez de carregar cimento, vai cometer uma covardia de atacar um homem de 80 anos. Mas, enfim, tá preso e a gente espera que fique aí preso por um bom tempo. Tem mais, hein? Suspeitos de atirar na adolescente Yasmin Silva dos Santos, de 14 anos, são presos todos eles. A adolescente foi alvejada com uma bala perdida em maio deste ano. Agora, envolvidos em facção criminosa, a bala perdida se deu aí, o tiroteio, foi um tiroteio que teve vários mortos por causa de briga de ponto de tráfico. Por que que não briga para ver quem passa primeiro num concurso? Por que não vai estudar e se dedicar a uma carreira séria? Mas não, quer brigar por ponto de droga. Que luta em glória é essa, né? A gente vai trazer esse destaque aqui no programa da comunidade. E também, lembra que ontem nós trouxemos a morte de um ex-presidiário lá em Parintins, o Tadeu de Souza trouxe pra gente? Pois é, um cabo da Polícia Militar é suspeito de ter matado esse ex-presidiário lá de Parintins. A gente vai trazer para você que está aí e olha o que aconteceu. Ele é suspeito de ter cometido, de ter se defendido, né? O homem foi assaltar esse cabo da Polícia Militar e quando ele reconheceu que era um policial militar, puxou uma arma de um calibre 22, que foi encontrada inclusive ali ao redor do corpo dele e tentou matar o cabo. O cabo, para se defender, atirou de volta. Isso aí o inquérito policial vai investigar, a Corregedoria de Polícia também. E a gente vai seguir também, você que está acompanhando, são 11 horas em ponto, você que está acompanhando o programa da comunidade de hoje, a gente segue com a nossa rodada de entrevistas das eleições de 2016. E o nosso convidado de hoje é o candidato Luiz Ricardo, do PT, da coligação Compromisso com o Povo, que já está aqui nos nossos estúdios. Está cansado de tanto me ouvir falar, candidato? Ainda não, né? Daqui a pouco a gente vai conversar mais 15 minutinhos. Você que está aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade, a gente vai para um rápido intervalo, mas não sai daí não. Daqui a pouco a gente já volta com a entrevista do candidato Luiz Ricardo. É já já.